Muito bom. Eu viajei. Eu viajei muito, viu? Foi muito bom. Estou me sentindo muito bem. Maravilha. É, Alguma sensação especial está lhe chamando a atenção? é como se eu fosse fora do corpo. Como se eu tivesse saído um pouco do corpo. Sabe? E as dores? Não, estou com dor agora, não. Agora estou bem. E amanhã de manhã eu não vou ficar com dor. Eu vou botar no Instagram aí dizendo: não estou com dor. Então, professor, quando a gente se permite, né? Quando a gente permite que a energia trabalhe, ela alcança profundamente, né? Eu falei para a Heloísa que esse campo aqui hoje estava preparado, né? Que esse era o momento dela, e ela chegou aqui pelas aferições vibrando na raiva, no início da raiva, com um nível de saúde 7.400. E os chakras apenas dois chakras alinhados. Ela só tinha alinhado o cardíaco e o frontal. Então, o básico desalinhado, umbilical desalinhado, plexo solar desalinhado, laríngeo e o coronário. Inclusive, você relatou uma dor de cabeça, né? É. Então, estavam com quase todos desalinhados, né? Você estava. E o seu nível de consciência na raiva, como eu falei, né? E agora, ao final da aplicação, você alinhou todos os chakras, todos eles. Você subiu para 9.200, Ai, tá? que No nível bom. de saúde. Que bom. E você foi para o meio da coragem. Uau. Bom. Já percebi isso na sua fala, quando você disse: e amanhã não vou ter nenhuma dor. Eu vou nada, eu tenho certeza. Ó, as duas que eu assisti, eu já fiquei sem dor, quanto mais agora, que foi para mim. E você falou, né, do teu processo aí, como você está se sentindo que você viajou, quase saiu daqui. Ah, viajei muito, Isso é uma muito, grande muito. Foi muito bom. autorização para que a energia trabalhe nas camadas mais profundas, que foi o que aconteceu. Você vai Muito ter obrigada. você vai sentir isso ao longo dos dias, porque a RQC trabalhou hoje, mas você vai ver os próximos dias o quanto que ela vai mexer ainda com Ai, que você, viu? bom. Que bom. Eu agradeço, Muito bom. tá? Por você Eu autorizar, agradeço também. pudesse ser mediadora nesse processo de hoje Agradeço e também. viva a cura, experiencie a cura todos os dias, hoje, amanhã e depois.